bagunça aqui de Crela no Chão, né? Hoje o vídeo é sobre a receita que eu uso aqui no criatório para fazer a ração aqui para as minhas aves. Ração de postura, tá, pessoal? Muita gente me pergunta e fazia um tempinho que eu não estava fabricando a minha própria ração. Então, o que, que eu fiz agora que eu voltei a fazer? Porque hoje o preço da Crela aqui na minha região está acessível. Então, compensa eu estar fazendo. Eu vou mostrar para vocês a minha receita, tá? Então, pega papel e caneta aí e anota todos os ingredientes aí que a gente vai estar usando. Gente, quirela. Aqui nesse montão no chão tem 130 quilos de quirela, certo? Calcário, a gente vai usar 14 quilos de calcário. Eu tô com um saco de 20 aqui, a gente vai tirar uns quilinhos e usar o restante. Óleo. 2 litros de óleo, 2 quilos de sal, núcleo, eu vou usar 6 quilos de núcleo, e soja, a gente vai usar um saco de soja, tá? Normalmente eu bato na bitorneira, mas a bitorneira tá lá no barracão, a ração tá aqui, eu teria que ficar levando, então, vou bater na enxada mesmo, tá? E eu vou falar sobre esse produtinho aqui pra vocês, não sei se vai conseguir dar pra ver. Gente, esse aqui é o Organil. Bom, o Organil não é um produto barato. Ele vem 1 quilo. E ele não é barato. Na receita, seria 1 quilo. Nessa receita minha. Gente, ele é maravilhoso. O cheiro dele é maravilhoso. Ele parece um whey, né? Ele é probiótico e pré-biótico. Só que, gente, ele é um pozinho. Não, você não... É o escuro. Esse é o... Ó, não sei se você vai conseguir ver. Gente, é uma névoa. Não sei se tá filmando aí, mas... Ó. Por experiência, eu acho que eu batendo tanto no chão quanto na bitorneira. A bitorneira ainda é que aquela perde muito. E como ele é um produto caro, mas é um produto importante pra tá dando pras aves... Eu uso ele na hora que eu pego a ração no balde. E eu não uso ele para as minhas poedeiras. Eu uso ele para os emu, para os avestruz, para os pavão, fazão, pintinho. Eu uso para aquela ave que realmente precisa, né? As galinhas, como fica presa de manhã lá na granjinha e depois do meio-dia eu solto... Então, elas estão pegando muita coisa ali do chão, né? E eu acredito que tá suprindo aí essa necessidade de, né? Eu acho, tá, gente? Lembrando vocês, eu não sou nenhuma profissional aí, mas eu acho. Então, eu dou opção em dar esse suplemento aí pras aves que precisam mais. O meu pavão fica aqui preso. O meu pavão, o pavão, o fazão, todos esses que eu falei pra vocês. Se acaso você achar viável aí pra você, pode pôr 1 quilo nessa mistura, tá bom? Do contrário, tem aqui a quantidade pro fabricante. Ó, vou dar um exemplo. Aves de 1 a 2 gramas por quilo de ração você pode pôr. Vamos ver. É, avestruz, 2,5 a 5 gramas por dia. Aqui tem um medidorzinho, você pode dar... É o que eu faço. Lá nos avestruz é um casal, eu coloco 2 tampinhas. E aí não desperdiça, porque eu coloco a ração e já coloco ele por cima. Eles, ó, tá? Eu dou a mesma medida pros emu. E eu dou pros porquinhos também. Tem aí, aqui, ó. Tem a medida do fabricante, tá bom? Vocês podem achar pela internet. Em cidadezinha menorzinha que nem a minha aqui, não acha. Eu acho na cidade do lado ou no Mercado Livre, tá? Maravilhoso. Compraria, viu? Então, vamos lá. Bom, já joguei a crela aqui. Vamos bater massa, né? Vamos bater massa? Mais
estamos tudo sem comida. Até eu terminar de bater isso, que eu deixei acabar tudo. Eu tava esperando o Gilberto pra me ajudar, mas nós ganhamos uma cana do nosso vizinho, que nós não temos cana aqui ainda. E aí ele, a gente ganhou, mais que rápido, ele foi lá buscar, porque a gente tem que aproveitar isso. Então, ele ia me ajudar mais. Gente, eu tenho uma balancinha aqui. E tem uma bacinha. Vamos pegar o núcleo. Gente, e tá aí, ó. O truque agora é bater muito essa ração. Vocês viram aí no vídeo adiantado, né, acelerado? Que eu coloquei o núcleo, eu pesei o calcário e fui colocando e fui mexendo e mexendo. Agora é muito braço e mexer muito bem isso aqui pra ficar bem misturadinha a soja. Tá aí minha pilha e deixa eu mostrar pra vocês, ó. De pertinho. Olha que ração mais linda. Gente, esse é um calcário novo. Ele é pedrinha mesmo. Ele é diferente do calcário agrícola, que é um pozinho. Eles são as pedrinhas. Isso aqui vai acelerar aí o metabolismo delas. É, ela tá digerindo melhor o alimento. Gente, acabei agora de tratar todos os bichos e guardar as rações. Eles estão aí aproveitando agora. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo, da minha receitinha. Aceito sugestões, tá? Pode comentar aí embaixo. Se não é inscrito no canal, se inscreve. Compartilha com aquele amigo que cria galinha aí, que cria bicho, tá? Às vezes ele tá precisando de uma receita, trocar ideia. Aí ele já vem pra cá, tá bom? Gente, um abraço, até o próximo vídeo, tá?